Mas o homem já vai falar pro outro, gente. O que eu tô dizendo? É traidor, traidor. Olha só o que aconteceu. O que foi? O homem prometeu ao seu Chechel um cartório em Vitória se ele ajudasse na campanha dele. Mas não é. Ele não vai atrapalhar a nossa candidatura, minha gente. Não vai. O coronel tem toda a razão. O seu Chechel é um vira-casaca e a gente deve esquecer ele. Pronto. Acabou, acabou. Isso é curiosidade. Quem é esse seu Chechel? Ô, Tom, de acontecer o Chechel aí, é o tabelião da cidade, é um traidor, isso não. E o capitão Bacário, que está preso, é o coletor da cidade, né? É, coletor e amigo compadre aí do Guarani. Olha que amigo compadre, que história é essa? Até porque é meu compadre, tem alguma coisa a ver com essas... Dona Maria! Ô, Dona Maria, a senhora puxou o ronco, benza a Deus! Mas Mas não, hein? A senhora puxou o ronco, benza a Deus! eu não durmo de dia, não. A senhora dorme, puxou o ronco de dia o dia inteiro. Não dormiu, não? A senhora puxou o ronco. Não sei nada. Olha que eu escutei, eu ouvi a senhora dormir. Não cagar ainda, não. É isso aí. É coisa de dia, mas eu